nunca é um adeus. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Watch your way and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when it's I'm gone. It's been a long day without you, my friend. Achou que podia ir embora sem se despedir? Eu costumava dizer que vivia só um momento. E acho que por isso éramos irmãos. Porque você também era assim. Vê se é o seu carro. Meu carro? Estão todos juntos. Lá, doce, lá. Quer correr um pouco? Não importa onde você esteja, se a 1 quilômetro de distância ou do outro lado do mundo. We all change, we all grow. A coisa mais importante da vida serão sempre as pessoas que estão nessa sala, bem aqui e agora. Saúde, família. Saúde. Saúde. Você sempre estará comigo.